Estamos aqui em Jerusalém, na cidade sagrada, aqui em Israel. Estou com a Fran e o Macir, que são de Curitiba, que viajaram conosco já por Egito, Israel, e agora vão para Dubai conosco. Fran, Macir, como que vocês conheceram a minha empresa, Love Mentality? Então, por indicação de um amigo nosso, né, que indicou, aí a gente procurou ela para poder vir para a Terra Santa com mais tranquilidade. E faz tempo que vocês compraram, não faz? Faz tempo. Foi em 2019. Aí chegou a pandemia, né? E aí quando voltou, né, o turismo, eu mandei mensagem, falei, gente, voltou, vamos viajar. E aí se prepararam, vieram. E aí o que vocês indicam para quem está vindo com indicação, ou conheceu pela internet, tudo certo? É muito bom vir com a Love Mentality. A Thalita é muito atenciosa. Ela indica os melhores lugares para tirar foto. Ela mesma tira foto da gente. Ela é prestativa em tudo, gente. Venham. Venham, que é muito bom. Super recomendo. Pode vir com força. Vocês vão gostar. Obrigada pelo carinho. Ainda falta bastante. Ainda amanhã termina a nossa viagem a Israel. Vamos para Dubai. E vai ser uma experiência maravilhosa. Obrigada. Eu sou a Márcia. Eu sou do Paraná. E é a segunda vez que estou viajando com a Thali. Nós já fomos para Colômbia, México, Cancún, foi maravilhoso. E agora estamos aqui na Terra Santa, em Israel. Fizemos todo o percurso Egito, Israel, e vamos terminar a nossa viagem em Dubai. É muito bom viajar com a Thali, ela te dá todo o suporte, tudo que você precisa ela faz para você. Recomendo, gente, é maravilhoso. Obrigada, Márcia, pelo carinho. Bom, estamos aqui na Cidade Santa de Jerusalém, aqui com a Ingrid e a Leila, minhas queridas clientes. São da onde? Somos de Belém do Pará. Ô, gente, Belém do Pará, que delícia. Olha só, encontraram a gente lá no Paraná. Como que vocês conheceram a Love Mentality Viagens? Através do YouTube, pesquisando. Pela internet. Pesquisando. Viram um vídeo na internet e tiveram coragem de gastar o dinheiro para vir? Sim, tivemos. Foi um pouco complicado de tomar uma decisão, né, sem conhecer, mas tivemos fé, né, e pesquisaram sobre a empresa antes. Pesquisamos bastante, que é muito importante, sim. E foi tudo de bom, foi de Deus. Era para ser, né? Sim. E eu, né, eu dou esse recado porque tem pessoas que deixam de comprar de outros estados porque ficou por medo. A gente se conheceu lá no aeroporto, não foi? Sim, se conheceu no aeroporto. Eu vi elas lá no aeroporto, a gente não se conhecia. Nos abraçamos, pegamos o voo e fomos para o Egito, não é? Foi um encontro de amor, à primeira vista. Ai, que bom. Então, se você está assistindo esse vídeo, né? Tá com medo, pesquisa, procura informações. Aí, quem sabe, fala com algumas das nossas clientes que já viajaram para tirar informações. Mas não deixe de realizar esse sonho por medo, não é? As pessoas têm medo de guerra. Não é, Ingrid? Falam que tem guerra aqui, que tem... Você viu alguma coisa disso aqui? Não, vi nada disso. A gente tá bem seguro aqui. Um país super seguro. Olha, aqui é muito mais seguro que o Brasil, pode ter certeza. Obrigada, queridos, pela confiança. Tá bom. Shalom. Boa tarde, aqui eu sou o André, da cidade de Triunfo, Rio Grande do Sul. Estamos aqui agora em Jerusalém, com essa vista para Cidade Muralha de Jerusalém, a cidade antiga. Viajei com a Thali e agora nós estamos aqui conhecendo mais um povo aqui. O André é tímido, o André está com toda a família aqui, né, André? São em 7 ao total, mas só o André quis gravar, o pessoal é muito tímido. André, fala para o pessoal que está assistindo o vídeo, como que você me conheceu, como que você conheceu o meu trabalho? Conheci assistindo um pouco de vídeo, pesquisando, fazendo uma peneira, pesquisando para saber qual seria uma agência mais segura e fomos esclarecendo, pesquisando, conversando até nós chegar na conclusão de viajar com a Love Mentality. Que legal, então olha, ele conheceu por um vídeo do YouTube, dá medo, não dá? Você é uma pessoa que nunca viu, né? Dá medo, a gente é da roça, principalmente no interior e hoje muito golpe pela internet, mas sim, deu tudo certo e a gente conseguiu criar uma confiança e agora nós... Está aqui aproveitando. Já fizeram Egito e agora aqui Israel quase terminando o passeio e indica aí, deu tudo certo. Chegou até aqui que deu tudo certo, né, André? Deu tudo certo e foi um bom suporte até aqui, um muito bom atendimento e também conhecendo os lugares foi muito bom até agora, né? Estamos satisfeitos. Obrigada, André. Estamos aqui na cidade sagrada, olha só o templo lá atrás, Muro das Lamentações. Estou aqui com meu querido cliente Reinaldo. Da onde, Reinaldo, que você é? De Unstaserra.
Onde? Mato Grosso. Mato Grosso. Reinaldo está viajando aqui conosco. Já foi para Egito, agora estamos em Israel, aqui na cidade de Ouro. Reinaldo, como que você me conheceu? Conheceu a Laufintali? Eu conheci a Thali, a Thalita, né? Pela internet. Eu procurando agência de turismo, entrando no YouTube e encontrei a Thali lá. Aí fizemos um contato. Ela mandou para mim todas as instruções da viagem, os locais onde que seria visitado. E pelo que eu contatei, era tudo o que eu queria dentro daquele, de todo a viagem, né? Que eu queria fazer a visita. E assim nós fechamos o contrato e eu estou aqui em Israel. Que legal. E as pessoas, a maioria, me conhecem, né, por internet, por vídeo, e fica com aquele receio, né? Será que é verdade? Será que eu vou chegar no aeroporto, não é um golpe? Algum momento você sentiu medo? Olha, a verdade é o seguinte, como todo mundo faz esse processo, né? Eu posso dizer aqui que em outra agência eu não me dei muito bem. O que que eu fiz? Eu fui lá no Google, procurei no Reclame Aqui a respeito da Thalita, né? Que é a sua agência. E eu vi que não tinha nada. E como prova que eu estou aqui, graças a Deus, né? Primeiramente, e pela agência dela. Então, assim, eu posso dizer para vocês que pode procurar a Thalita, é confiável. Ela é uma pessoa que cuida bem, né? É uma gente que cuida bem das pessoas que estão com ela no grupo. E assim, ela tem todo o cuidado desde que a gente sai da cidade e aqui no local também na visita. Ela está sempre preocupada com os peregrinos que ela faz parte da sua caravana. E eu posso dizer assim, que ela dá todo o suporte para essa viagem. Eu falo para você, vale a pena viajar com a Thalita. Muito. Tá, pessoal? Vai voltar com a esposa na próxima. Com certeza, Deus vai abrir as portas, aí já vou vir, já com a minha esposa, eu estou aqui sozinho, né? Eu quero dizer para vocês, eu pessoalmente não tive uma boa experiência em viajar sozinho. Foi a primeira vez que eu viajo assim, há muitos dias com a minha esposa, mas não é bom, pessoal. É excelente aqui o passeio todo aqui, mas assim, venha com a tua esposa, né? Convida mais pessoas, a família. Aqui tem pessoal que vem com a família, então é muito interessante. Você sente assim, você desliga, é verdade essa. Você estando com a sua família, a sua esposa, a sua família, você desliga do país que você está vindo. Uhum. Então você aproveita muito mais, a cabeça não fica ligada fora. É, eu posso ajudar em tudo, mas ajudar na saudade da mulher não tem jeito. Não tem jeito, isso aí é só ela mesmo, viu? Que bonitinho. Gente, obrigada, Reinaldo, pelo carinho. Deus abençoe. Eu agradeço a você por essa oportunidade. Tá?